O Parque Circuito foi criado em 1967 e é um dos principais pontos que a população de Porto Velho tem para caminhar com amigos e familiares. No local, há campo de futebol, parque para crianças e quadra para a prática do vôlei de areia. A última reforma aconteceu no começo de 2011 e envolveu investimentos na ordem de R$ 150 mil. Em menos de 2 anos, a realidade do parque é diferente. Falta iluminação, segurança, poças d'água por todos os lados. Quando chove, a pista fica em condições de risco para as pessoas que caminham. A atual estrutura do local tem despertado desconfiança dos frequentadores, como é o caso de Ivanildo, que há 15 anos caminha no parque. Há muito tempo que está abandonado, porque a frequência de gente que caminha, corre, faz exercício, crianças que participam aqui, de diversa modalidade de esporte, e é uma alagação só, principalmente nessa época do inverno, porque não tem nenhum cuidado. E fora isso, também tem o problema que o mato cresce muito rápido, e tem época que isso aqui fica tomado pelo mato, a gente quase dificilmente de ver os locais de participação de esporte aqui desse parque. Então seria necessário que a prefeitura, algum órgão competente, reparasse isso aqui com muito carinho, porque as pessoas necessitam desse local aqui. As péssimas condições estruturais têm incomodado também aqueles que frequentam o local há pouco tempo. Olha, esse aqui merecia mais um pouco de atenção, ter uma melhoria. Você está vendo como é que está a sua lama, a gente está fazendo exercício pisando na lama. Então, por ser um parque-circuito, deveria ter uma melhoria. Quando é no inverno é só lama. Então devia ser o menos, já digo, menos onde a gente anda, né? Devia ser uma coisa melhor. Isso atrapalha a sua caminhada? A gente sai pulando, né? Procurando um lado mais enxuto para não pisar na lama. É difícil, né? Fazer caminhada desse jeito. Uma parceria entre a Secretaria Municipal de Esportes, Serviços Básicos e Obras planeja a restauração, limpeza e melhorias na segurança do parque. De acordo com a Secretaria Municipal de Esporte, o projeto está em fase de tramitação. Os investimentos variam em torno de 10 milhões de reais, mas um dos grandes entraves é que falta mão de obra qualificada para o projeto sair do papel. A secretária Roselane Ribeiro afirma que a parceria deve compensar a falta de recursos da Secretaria Municipal de Esportes e o que tem dificultado o planejamento é a escassez de engenheiros no estado, mas que as ações estão acontecendo. Olha, nós temos o projeto da academia, nós queremos instalar, vamos instalar agora no segundo semestre. O processo está em andamento de colocar essa academia ao ar livre para a terceira idade, que ela não é para a terceira idade, ela é para contemplar todas as idades, justamente para estar fazendo exercício de musculação e exercício de alongamento dentro desses equipamentos. Essas academias já estão no nosso almoxarifado, são 9 academias e o Parque Circuito vai ser contemplado com essa academia. E a revitalização total do parque ainda não tem previsão? Não, não tem previsão porque é um custo muito alto, está envolvendo vários setores, vários segmentos da prefeitura, que é isso que o doutor Mauro quer, que seja um projeto de revitalização em conjunto com outras secretarias, como a Sendestu também, como a Secretaria de Meio Ambiente, como eu falei para você, a CEMOB também é muito importante. Então a gente ainda não tem essa verba, esse preço de quanto vai ser esse projeto. Enquanto não há prazos para iniciar as obras, a população tem que conviver com as péssimas condições do parque-circuito.